84 dividido por 3 é muito fácil. Você sempre vai pegar o primeiro número e vai verificar se ele é igual ou maior este número. Se for, dá para dividir. 8 é maior do que 3. Perfeito, dá para dividir. Então, temos que encontrar um número que, multiplicando 3, o resultado vai dar pertinho, um pouquinho menor ou igual a 8. Qual é este número? 2. Pois 2 vezes 3 é 6. Você vem aqui e coloca o 6. Sempre coloque o sinal negativo, pois você irá realizar a subtração. 8 menos 6, 2. Abaixe o próximo número. Abaixou o 4, ficou 24. E agora? 24 dividido por 3 é como pegar essa mão e jogar açúcar. Mamão com açúcar. 24 dividido por 3 é 8. 8 vezes 3, 24. Coloque o sinal negativo, realize a subtração e o resto é zero. Significando que esta divisão 84 por 3 é exata. E o resultado é 28.